amigos, bom dia a todos, espero que todos estejam bem. Para quem não me conhece, eu me chamo Céia e hoje eu estou aqui para cumprir mais um desafio. Eu fui desafiada pela minha amiga Ana Nery Lopes a responder umas perguntas aqui e no final eu vou desafiar seis pessoas, ok? Então vamos lá para a primeira pergunta. O que você não pode sair de casa sem? Bem, eu não posso sair sem os meus documentos, né? Dinheiro, a minha carteira. E se fosse em outros tempos, era somente a carteira que eu não poderia sair sem ela. Mas como hoje, com esse problema, né, que tem que usar máscara, então hoje é a carteira, né, com os documentos e dinheiro. E também a máscara. Com certeza eu não posso sair sem essas duas coisas, carteira e máscara. Vamos para a segunda pergunta. Você prefere salto alto ou sandália? Eu gosto de usar tudo, mas nem tudo posso usar. Então, salto alto, alto quando eu falo é um saltinho médio. Eu só uso em ocasiões especiais, por pouco tempo. Eu não posso usar salto alto, né? Então eu uso tênis, sapatilhas, sandalinhas baixas, né? Então eu gosto assim daquela sapatilha que ela é um pouquinho alta, tênis também um pouquinho alto. Também não posso usar aquele calçado que é rasteiro, sabe? Que a gente sente que tá pisando no chão, também me prejudica. Então são esses calçados que eu posso usar: tênis, sapatilha e sandalinha que não seja tão rasteirinha. Terceira pergunta. Você se irrita fácil? Não, não me irrito fácil. Já foi o tempo que eu me irritava. Isso não traz nada de bom pra gente, só traz consequências no futuro. E eu me arrependo muito de ter me irritado muitas vezes no passado. Hoje eu penso, se eu fosse diferente no passado, talvez eu não teria problemas hoje de saúde. Então, hoje eu não me irrito fácil de jeito nenhum. Quarta pergunta: qual o seu animal preferido? Eu gosto de todos os animais que dá para ter em casa, que dá para cuidar. Gosto de todos, gente, não tem exceção, animais domésticos, tá? Os outros é fora parte, é outro caso, mas eu gosto de todos, tá? Quinta pergunta. Você coleciona alguma coisa? Coleciono sim. Eu coleciono os verdadeiros amigos. Esses eu guardo para sempre. Sexta pergunta. Qual foi a última comida que você comeu hoje? A última comida eu tomei café com misto quente. Sétima pergunta: qual o seu signo? Meu signo é Sagitário. Oitava pergunta: prefere música alta ou baixa? Ah, depende do dia, gente. Tem dias que eu gosto de ouvir um pouquinho mais alta, mas tem dias que eu nem consigo ouvir. Então, isso depende muito do dia para mim. Nona pergunta: você tem medo do quê? Eu tenho medo de cobra e sapo. Nossa, vocês não têm noção, eu entro em pânico, eu não sei o que que me dá. Eu começo, me dá um negócio tão horrível. Eu pulo, eu grito, eu quase desmaio, fico tudo mole. Olha, gente, é horrível. Eu não posso ver um bicho desse na minha frente. Uma vez eu fui ali pro quintal e tava uma cobra passando assim bem na minha frente. Gente do céu, eu comecei no griteiro, os vizinhos vieram tudo para fora e eu pedi socorro. Aí olharam, essa cobra já tinha ido embora e aí eu vim para dentro de casa e para mim essa cobra tava embaixo da geladeira, da cama, onde for. Fiquei com medo de dormir. Aí eu fechava o olho e quando eu pensava na cobra eu entrava em pânico. Olha, é um terror. Eu não posso ver assim nada de coisa relacionada com sapo, com cobra, que eu fico mal, gente. Não é brincadeira, não, não é frescura. Eu fico mal, eu entro em pânico. Não consigo, não consigo mesmo. Deus me livre.
Longe de mim esses bichos. Vamos para a décima pergunta. Você já contou seus passos quando andava? Eu conto até hoje, quando eu estou caminhando, eu conto os passos e. E sempre eu acho que eu vou contar. Enquanto eu puder andar, eu estou contando os meus passos. E essas foram as 10 perguntas onde eu fui desafiada pela minha amiga Ana Nery Lopes. Já estou te agradecendo, amiga. Muito obrigada por lembrar de mim. E, gente, se vocês não conhecem essa amiga Ana Nery Lopes, vai lá, conhece o trabalhinho dela. E eu falo, né, de carteirinha que ela é super fiel, super gente fina, ok? Então agora eu vou desafiar 7 pessoas, pessoas que são fiéis, que estão sempre comigo, que deixam aquele comentário legal, carinhoso, que dá gosto de ler. E então, gente, eu vou falar o nome dessas 7 pessoas porque eu quero que vocês confiram, que vocês vão lá no cantinho deles e eu tenho certeza que eles vão retornar e não vão te decepcionar, ok? Eles são fiéis e eu quero também que vocês tenham parceiros fiéis, ok? Vamos lá, a primeira pessoa é dia a dia com Lindaura, dia a dia com Lindaura. Segunda, Patti do Black, Patti do Black. Terceira, Zélia Pimenta, Zélia Pimenta. Quarto, Ser Tão Sincero. Ser Tão Sincero. Quinta, Milinha Oliveira. Milinha Oliveira. Sexto, Vlog da Zilda. Vlog da Zilda. E sétimo, Cantinho da Emilene. Cantinho da Emilene. Ok? Gente, vão lá nesses cantinhos que. Eu falei aqui que vocês não vão se arrepender, gente. Eles são super, super fiéis, amigos, parceiros, e vocês só têm a ganhar com eles, ok? Então, desafio respondido. Agradeço mais uma vez a minha amiga Ana Nery Lopes e até a próxima, se o senhor assim nos permitir. Tchau, tchau!